Oi, amor. Cadê meu amor? Ícone. Que amor do papai, hein? Vamos correr? Vamos correr? Vamos correr? Pocotó, pocotó, pocotó. Ai! Ai! Ai, ai! Tchau. Tchau. Cadê a mamãe? Dá tchau pra mamãe linda. Manda um beijo. Um beijo. Pocotó, pocotó, pocotó. Pocotó, pocotó, pocotó. Que isso, filha? Dá tchau. Manda tchau. Manda um beijo, um beijo. Ai, que beijo gostoso. Vamos correr? Vamos correr? Vamos? Vamos correr com o papai? Vamos? Pocotó, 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 pocotó. Você vai pegar na árvore. Manda um beijo. Dá um tchau, um tchauzão bem gostoso, um tchau.